'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise on your senses, me and you. Light it up on the road. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. The stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. My symphony, by your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. We are unity. We are although the rain might pour, a thunder starts to roar. The lightning wakes the wave, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you. Yes, I would. You are not alone, we're family. Let's escape all this reality. You are my symphony, by your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. We are unity. We are unity. You are my symphony, by your side. Unity. You are my energy, my guiding light. Unity. Oh yeah, yeah, yeah. We are unity. Alô, meu Brasil. Poeta dos caminhoneiros por aqui. Dedico essa linda canção a todo garoto que sonha aí em um dia ser chofer de caminhão. Dedico essa melodia a todo garoto que vai pra pista tirar foto desses artistas.
Artista sem valor, o tal do caminhoneiro falou. A molecada que edita foto, faz vídeo. A turma que com certeza sonha um dia botar pressão, ser um chofer de caminhão. E após, nunca desista dos seus sonhos. Em meio a essa caminhada vai aparecer muitos, hein, pra desanimar, dizer assim, desiste, você nunca vai chegar lá. Mas essas pessoas não escute e pelo seu sonho lute. O sucesso começa de baixo, tá bom, rapaz? É devagarzinho ali, viu? Juntando o seu dinheiro pra tirar a primeira carteira. Logo a carteira vem, o emprego também. Alguém aí já imaginou? Descer a serra o som do freio motor? Já imaginou na porta de casa? Caminhão com a carga amarrada? Tu olha e pensa assim, eu consegui. Quantas horas ali no YouTube, hein? No vídeo de caminhão. Quantas horas, quantos dias indo pra BR, tirar as fotinhas. Tá ali no grupão do Flogão, hein? Falando assim, será que eu vou chegar lá? Aí tu olha e fala bem assim, valeu a pena. Valeu a pena acreditar, né? A dificuldade com certeza só engrandece a conquista, viu? Vários obstáculos, várias provas pra fazer a gente desanimar no meio do caminho. Mas um dia essa dificuldade vai virar história na rodinha dos bons amigos, os coligados e os chegados, hein? Aí tu vai falar assim, tu lembra do passado? Aquele Guaraná, Talpar, os caminhão que nós lavava, nós passávamos pretinho. Você lembra? Quando o chofer deixava nós entrar dentro do caminhão. Cê tá doido, quanta emoção, hein? Aí tu diz assim, valeu a pena esperar, né? Valeu a pena aí acreditar no sonho de criança. Por isso eu digo, jamais perca a esperança, hein? Vou dizer bem assim, o emprego tá difícil. Vão dizer que o caminhão não dá dinheiro, mas caba véi, é tudo passageiro. O dinheiro é um papel, o nosso Deus está no céu. A vida também é passageira, e se apegar às coisas do mundo é a maior besteira. Eu tô em busca do meu sonho, meu diploma é a minha habilitação. E a mãe com orgulho vai dizer, meu filho é motorista de caminhão. Tá bom, rapaz? Fazer por amor e não por dinheiro, hein? A lágrima várias vezes vai vir na madrugada, mas nunca esqueça, o poeta sempre fala, hein? Toda realidade, acredite, um dia foi sonhar. Cê tá doido, tamo junto! Alô, meu povo! Por aqui o poeta dos caminhoneiros. Se afaste de pessoas negativas, pessoas que só enxergam um problema. Ah, eu vou pra São Paulo arrumar um trabalho. Ah, mas São Paulo tá ruim de trabalho. Você viu na televisão? Mais de 5 milhões de desempregados. Pô, cara, se eu tô indo pra São Paulo, você tá dizendo pra mim que eu vou ser mais um nos 5 milhões de desempregados? Você tá me deixando triste assim. Não escute essas pessoas.
Você fala com essas pessoas que vai comprar tal carro, essas pessoas dizem, ah, mas tal carro, se você for vender, você vai perder dinheiro. Cara, eu tô pensando em comprar, não tô pensando em vender. Ah, mas tal carro consome muito. Ah, mas a cor branca encarte. Ah, mas a cor... Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it. Hey little lady, said you feel the same, but I don't believe a word you say. Cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it. I feel like you're lying, trying to be real, but you seem so fake. I'm so over trying to move on, but you're in my way. I'm so over trying to move on, but you're in my way. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it. I just wanna